Pessoal, vamos dar sequência no nosso passo a passo do pão de beterraba com a pré-mistura, pré-mescla. Pão de hambúrguer, hot dog, pão de forma. Vamos colocar na maceira a pré-mistura. Fermento biológico seco. E vamos misturar em velocidade baixa por aproximadamente um minuto para misturar o fermento na pré-mistura. Bom, misturar por um minuto em velocidade baixa a pré-mistura com o fermento. Vamos adicionar agora a beterraba. Então aqui tem a água da receita. No liquidificador nós trituramos a beterraba com a água e vamos adicionar agora na pré-mistura e seguir o processo habitual de batimento de massa. Vamos misturar por aproximadamente 3 minutos em velocidade baixa. Bom pessoal, agora a gente vai aumentar a velocidade da maceira para alta e bater a massa até obter o ponto de vela. Bom pessoal, a massa aqui já atingiu o seu ponto ideal, que é o ponto de vela. Então vamos confirmar. Olha aqui. Então neste momento agora a gente vai levar para porcionar, bolear e levar para a fermentação. Bom pessoal, vocês viram que muito simples de fazer, a pré-mistura totalmente balanceada, sem erro, sem dificuldade, chegar no ponto ideal, na cor ideal, no processo ideal, que é justamente isso, a facilidade de uma grande pré-mistura com alta qualidade, tá? Lembrando que esses aqui são pães com característica suave, são pães que você pode embalar, você vai ter aí 5, 6 dias de validade, né? Você tem tempo para armazenar bastante, distribuir, né? Então, essa é a facilidade e a gente está aqui justamente para poder ajudar a dar mais variedade nos seus pães suaves na sua vitrine, ok? Então, aqui agora a gente vai bolear os pães de hambúrguer. Esse aqui com beterraba. Então, boleia. O gergelim, ele é opcional. Então, você pode decorar com gergelim ou não, fica a seu critério. Mas o gergelim é uma semente bem legal, bem bacana. Ajuda aí a dar um contraste bonito e o sabor dele também é bem especial. Bom pessoal, os pães aqui devidamente boleados, a gente vai dar uma leve achatada nesses pães, ó. E neste momento agora a gente vai levar para fermentar até dobrar de tamanho. Pessoal, uma dica bem legal no pão de beterraba, pode-se fazer outros tipos de formato como pães de forma.